hoje é o Fogaça, que tem uma banda de punk rock muito boa, por sinal. Faltam 3 minutos! 3 minutos! Posso tentar? Como é que você aguenta fazer isso? Dói no Tem peito. técnica, Isso né? aqui, ó. Dói no peito. E aí, seus coisinhas? Hoje a gente vai jogar o bom e velho amigo ladrão. E que é basicamente ficar com inveja do amiguinho e falar: eu vou roubar. Eu vou roubar Basicamente, mesmo. seu amiguinho se f***. Eu vou poder sacanear o amiguinho, né? Avestruz. Escargot, alto, cirimole, marreco, coelho, centoia, búfalo, jacaré, bode, Galinha de Angola. Javali. Codorna, porque quando o pano molha... Eu acho que uma galinha de Angola não merece isso. Não merece isso. Apresentação muito feia, não apetece. Agora Angola é uma princesa. Por isso aí, devia ser feito de uma forma para sentir a galinha de Angola. Faltam 3 minutos! Acho que alguém tá na puberdade. Isso é a voz dele mesmo? 3 minutos! Ah, eu vou tentar também. 3 minutos! Gente, alguém chama o bombeiro. O velho, né? Vou na frente. tamo junto. Me espera, gente, me espera. Me espera. Vovô me espera. Nunca me espera, velho. Ele nunca me espera. Não vai dividir? Ai, gente, esqueci. Vai comer sozinho. Essa mulher gosta de comer, quer comer tudo sozinho. Eu só vou comer mais um pouquinho.